Muito bem-vindos ao canal Engenharia Ativa, eu sou o Engenheiro Civil Felipe e hoje eu vou falar um pouco sobre essa mistura de açúcar no concreto ou na argamassa, que aí já é utilizada há muito tempo na construção, que provavelmente todo mundo já ouviu falar. Mas antes, pessoal, vou pedir para que vocês pausem esse vídeo e vá em dois vídeos muito interessantes que no caso eu usei como base desse vídeo. O primeiro é do o Legista, onde ele fez um experimento com o açúcar e o cimento, e o outro é do Escrito do Pulo do Gato. Os dois links vão estar aqui na descrição. Então dê uma olhada no canal deles, se inscreve lá no canal deles também e volta para o nosso vídeo. Joia! Bom, pessoal, já que vocês viram lá, vocês viram dois resultados diferentes. Então hoje vamos entender um pouco sobre como funciona essa química, como o açúcar ele altera as propriedades do cimento e o torna bom ou ruim, dependendo da quantidade que você for usar. Mas antes, eu já peço que dê aquele joinha que ajuda muito o canal e também não esqueçam de se inscrever. E para quem já é inscrito ou está se inscrevendo agora também, não deixe de ativar o sininho, pois só ativando esse sininho que você vai receber as notificações do canal. Bora lá? Bom pessoal, primeiramente antes da gente falar sobre a mistura do açúcar no cimento, a gente vai entender um pouco como que funciona. O sistema de pega e endurecimento do concreto ou da argamassa, que no caso é a parte cimentícia, os grãos de cimento. Quando você hidrata o cimento, ou seja, quando você injeta a água nele, ele começa a sua reação química. Por quê? Porque o cimento nada mais é que um aglomerante hidráulico, ou seja, ele aglomera as partículas unindo elas de maneira que vai formar depois um maciço. A partir do momento que é posta a água no cimento, ele começa a sua reação. Ele libera calor e os seus grãos nos primeiros minutos ele forma uma espécie de gel em volta desses grãos. Esse gel que transforma a massa seca em uma massa trabalhável. Isso vai variar, é lógico, da quantidade de água que você vai pôr na sua mistura, seja na argamassa ou no concreto, porque o açúcar ele vai agir da mesma maneira. O concreto e a argamassa vai depender do uso que você vai dar para sua massa. Se vai ser um elemento estrutural ou vai ser um assentamento, que no caso de churrasqueira, de fornos. E por aí vai. A partir do momento que essa partícula de cimento começa a liberar calor, depois aí de algumas horas, ele começa a formar uns filamentos, algumas agulhas. Essas agulhas que começam a unir os grãos, ou seja, areia, pedra, tudo que tiver na mistura, ele vai começar a unir através dessas agulhas. Passou um determinado tempo, essa partícula, que ela já está bem agulhada, bem firme, ela já torna. Toda a mistura já não trabalhava, ou seja, ela se torna uma peça. Embora ela não tenha resistência ainda, ela perde o seu tempo de pega, ou seja, ela já não é mais trabalhável. A partir dali, a única coisa que tem que fazer é deixar e secar. Porque os filamentos já estão bem bem avançados. Porém, ainda está no processo de cura. O processo de cura do cimento, para ele atingir a sua resistência característica, leva em torno de 28 dias. Eu falei resistência característica porque... Porque o concreto ele sempre está curando. Pode passar anos que ele vai estar tá se alterando, ele vai estar tá se tornando mais duro. Até porque a única coisa que prejudica com o tempo uma estrutura, uma, uma estrutura de concreto armado é a oxidação, ou seja, a carbonatação do concreto que vai atingir o aço, vai oxidar ele e vai consequentemente danificar a sua estrutura. Agora voltando à hidratação ali do cimento. A partir do momento que essas agulhas se formam, é um período aí de aproximadamente 8 horas. Tá certo, que depois de 3 horas, 4 horas, a mistura já não é mais tão trabalhada. Porém, o tempo de pega, ele finaliza em torno e em torno, é uma média de 8 horas. A partir desse momento, ele não pode ser mais trabalhado, porque Se você mexe nele, ele vai se romper, ele vai trincar. E o que, que manda um pouco a resistência do concreto, quando a gente fala de fissura? É a movimentação térmica. O concreto ou argamassa, esse processo de perda de água dele, faz com que ele sofra dilatações, tração, retração, por conta dessa perda de água. Por isso que muita gente, aliás, é indicável, tem que ser molhado o concreto, principalmente em dias mais quentes, que até é utilizado o bidim, a fim de evitar essa perda de água. Então essa perda, essa perda rápida de água, que ocasiona as fissuras de cura que a gente fala. Essas fissuras elas podem ser evitadas molhando com bidim, correto? Agora que você conhece bem aí como que funciona o processo de hidratação, o processo de cura e pega do cimento, a gente vai falar um pouco do açúcar. O açúcar ele tem na sua composição a chamada sacarose. E onde ela age essa sacarose? Ela age diretamente nessa cristalização do cimento, ou seja, nessas formações de cristais. Dependendo da mistura, da quantidade de açúcar que é posto, ela pode dar dois efeitos. O primeiro, que é a experiência que o Nathan fez, que eu achei muito bacana, que foi misturar uma certa quantidade, né? mais do que, que permitido. Você vê que já tinha dias ali que essa mistura ela não, não curou, ou seja, ela pode inibir totalmente a formação desses cristais. Então eles tornam o concreto incurável. Ele vai ficar ali trabalhado a vida inteira, mas também não vai secar, então não uso e o outro foi do Wesley que ele usou na medida correta o açúcar usou numa peça de concreto inclusive mostrou depois como ficou e o que que ela faz ela melhora o tempo de pega como ela vai retardar a cristalização então ela vai te dar um tempo maior de trabalhabilidade e além de dar esse tempo maior de trabalhabilidade esse concreto ou argamassa ele vai ter um módulo de deformação melhor ele vai reagir melhor a tensões provenientes de movimentações térmicas ou seja, aí que vem aquele uso de fornos de fogão a lenha, que é muito utilizado porque quando ele for aquecido posteriormente depois de curado essa tração e retração ele vai ter uma melhor deformação ele vai deformar, porém ele não vai fissurar e não vai trincar Por quê? porque essa sacarosa atingiu diretamente essa cristalização do cimento então no começo quando você está trabalhando ele vai te dar uma trabalhabilidade melhor vai te dar um tempo maior para você trabalhar com ele e posteriormente, depois da cura, esse módulo de deformação do concreto ou da argamassa ele vai se tornar muito melhor, ele vai se tornar muito mais maleável em questões de movimentações térmicas. Então por isso que, com certeza, quando você vai perguntar de receita de forno a lenha, de churrasqueira, o pessoal recomenda utilizar açúcar na argamassa. Hoje em dia existem aditivos que é vendido no mercado que fazem a mesma coisa. Porém, o açúcar ele é bem eficiente quando a gente fala disso, desse módulo de deformação. Então, mas é que a gente tem que lembrar, pessoal: tudo utilizado na medida certa, por isso que eu pedi para vocês assistirem esses dois vídeos. Questão: um foi utilizado de experiência, é, foi utilizado de maneira bem profissional, o outro foi de experiência. O Natão, excelente profissional, ele fez essa experiência e eu achei muito legal porque mostra exatamente como fica se for utilizado a mais. Então, por isso que a dosagem é tudo, então, não convém você utilizar isso de maneira imprudente. Ah, vou testar. Não, procura, faz um, se você não conhece, não fez isso ainda, faz um teste. Faz ali uma experiência e vê o que vai dar. Porque ele pode realmente te trazer muito não curar. Ele pode não curar. Esse é o maior problema. E até por conta do uso do açúcar, ele trabalhar diretamente na cristalização do concreto, ele vai tirar um pouco de resistência. Então, por isso que o traço do concreto tem que ser pensado nisso. Você não pode pegar um traço comum e simplesmente adicionar porque ele vai alterar um pouco também a resistência porque a gente sabe que a resistência do concreto está diretamente ligada à hidratação dos grãos do cimento ou seja a quantidade de água o fator água cimento que está tanto falado então ele vai agir diretamente nesse nesse quesito água cimento da mistura então tomem cuidado tá procurem ver conversar com quem já executou quem já fez inclusive o vídeo do Wesley é muito bom em relação a isso mostra como ficou a peça depois pessoal para resumir tudo que foi falado o açúcar na massa ele vai te dar um módulo de deformação mais eficiente ele vai melhorar o tempo de pega vai melhorar a trabalhabilidade do concreto ou da argamassa dependendo do seu uso beleza pessoal espero que tenham gostado desse vídeo se ficou alguma dúvida deixe nos comentários além da sua dúvida deixe também o que você achou sobre esse vídeo deixa ali que ajuda bastante Compartilhe com seus amigos nas redes sociais, dê o um joinha, se inscreva, ativa o sininho e a gente se vê no próximo vídeo. Um forte abraço e tchau!